Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao canal Momento Verdadeiro, aqui você fica bem informado. Eu sou o Washington Luiz, repórter do canal. Enfim, o governo federal anunciou o calendário oficial do pagamento do Auxílio Emergencial 2021. O pagamento começará a ser feito a partir da próxima terça-feira, dia 6 de abril, com depósitos em contas digitais na Caixa Econômica Federal, Caixa Tem. O governo ainda não divulgou o calendário com todas as datas de pagamento. O saque deverá ser disponibilizado algumas semanas depois, ainda sem data específica. O anúncio foi feito após reunião entre o presidente Jair Bolsonaro, o ministro da Cidadania, João Roma, e os presidentes da Caixa Econômica Federal, Pedro Guimarães, e Dataprev, Gustavo Canuto. O auxílio emergencial 2021 está mais restrito do que do ano passado. Será pago em 4 parcelas, com valores de R$ 150,00, R$ 250,00 ou R$ 375,00, dependendo da família, limitado a um benefício por família. Serão beneficiadas 45 milhões de pessoas. Só vai receber o novo auxílio quem já recebeu no ano passado e, portanto, já está inscrito nos cadastros públicos usados para a análise dos pedidos. Quem não faz parte dos cadastros não receberá o benefício, infelizmente, visto que não haverá novos pedidos. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela audiência. Volto em breve com novos vídeos. Deixa seu like para ajudar o canal, inscreva-se e ative o sino. Aqui você fica bem informado.